Por quê? Porque lá tocava umas musiquinhas na hora da entrada da noiva, etc. E aí o ECAD, não, eu quero a minha parte é R$ 1.875. Só que esse casal aí, o que fez? Meteu um processo em cima do ECAD e eles conseguiram ganhar. Ganharam um valor de R$ 5.000 e ainda por cima mais o reembolso de R$ 1.875 que foi pago pelo casal. Agora imagina, o casal todo contente, vou casar, né? E aí de repente aparece o ECAD lá com uma multa lá, uma cobrança de R$ 1.875. Vocês vão ter que pagar isso daí porque vocês tocaram uma musiquinha lá e... Entendeu? É um absurdo. Mais um outro absurdo. O ECAD entra na justiça para receber um dinheiro de uma festa pública feita no Mato Grosso do Sul. Eles entraram com um processo contra a prefeitura de uma cidadezinha lá, né? Mas na realidade, quem tinha feito a festa foi a PAI. E aí eles quiseram cobrar da PAI. E foi feita a festinha pública para arrecadar fundos para a PAI. O ECAD queria receber a parte deles. É um absurdo. Mais uma aqui. Rádio Esculacho Ti. Esse daqui é fantástico. Esse é fantástico. Um autor chamado Márcio Guerra, ele criou essa música, chamado Rádio Esculacho Ti, né? E aí ele estava fazendo os shows dele no teatro e de repente chega lá o rapaz lá que era o fiscal, sei lá, do ECAD, e falou para ele: meu amigo, olha, tá aqui um boleto para você pagar pela execução dessa música aí que você tá utilizando nos seus espetáculos. Ele falou: pera lá, mas a música é minha, eu sou o autor dessa música. Ele: não, mas acontece que é assim que funciona, você tem que pagar para utilizar. Ele falou: cara, mas a música é minha, eu que compus essa música, eu estou usando na minha peça. Ele: não, mas a legislação diz que o senhor precisa pagar. E ele pagou dois boletos, não foi um só não, um de 50 e pouco, outro de 40 e pouco lá. Isso daí foi em 2002, 2002, se eu não me engano, 2001. Em 2012, ele deu um depoimento dizendo que ele não recebeu do ECAD a parte que ele cabia. Porque o ECAD, ele deveria fazer o quê? Não, tudo bem, eu vou recolher, só que depois você recebe lá na frente. Que já é um absurdo, né? Você cobrar do próprio autor. Mas tudo bem, não, tudo bem, então eu vou pagar aqui e depois eu recebo lá na frente. Em 2012 ele não tinha recebido a parte dele. Para onde foi esse dinheiro? Ninguém sabe, ninguém viu. Né? Tem esses processos lá em cima do ECAD. Ainda ontem eu entrei lá no site do ECAD, tem um anúncio à população lá enorme, tentando se justificar das barbáries que eles fazem. Né? Mas é isso que acontece. Em 2012, o ECAD inicia uma cobrança de direitos autorais de vídeos no blog. Quem ficou sabendo disso? Outro absurdo. Você tem um blog, sim. Acho que todo mundo aqui conhece o YouTube. Aí o que o ECAD estava fazendo? Começou a mandar cobranças para os donos dos blogs que estavam repassando os vídeos que estavam hospedados lá no YouTube. De repente, você é dono de um blogzinho, eu tenho meu blog, acho que vários de vocês aí devem ter algum blogzinho que vocês escrevem, e com certeza, se vocês têm algum blogzinho, vocês provavelmente já devem ter postado alguma matéria a respeito de um videozinho, né? De repente, vocês imaginam, receber uma cobrança do ECAD de que você colocou uma música lá e eles estão recolhendo os direitos autorais daquela música. Isso é um absurdo. Depois eles vieram aí, quando que o Google entrou em contato com eles e falou: cara, olha, peraí, eu, YouTube, que é do Google, eu, YouTube, já estou pagando direitos autorais para vocês, então por que vocês não querem cobrar do pessoal que está retransmitindo isso daí? Está errado. Aí eles vieram lá com uma desculpa, né? Não, a gente errou aí, coisa e tal, mas isso não vai acontecer. Mas eles fizeram isso e só pararam porque o Google entrou na briga, porque senão
eles estariam aí cobrando ainda. Porque, por incrível que pareça, eu pesquisei muito para saber como que funciona esse raio de ECAD. Não existe ninguém que fiscaliza eles. Aí eles disseram o seguinte, lá no site deles diz o seguinte: nós não precisamos de fiscalização, porque nós representamos a classe dos músicos, de artistas, etc., e eles fiscalizam a gente. Só que, na minha opinião, quem são esses artistas que recebem do ECAD? Para mim são aqueles caras lá, que hoje já não faz mais porcaria de sucesso nenhum e que depende da, como se fosse uma pensãozinha de ECAD, que são uma meia dúzia só de artistas e sei lá, ali, para poder receber algum tipo de pensãozinha. Porque se o cara ele está na ativa, se ele é um artista legal, etc., o que acontece? Ele vai fazer o show dele, ele vai ganhar através de venda de disco, etc., mas não vai ficar de pensãozinha de porcaria de ECAD, né? E o ECAD ainda por cima cobra música desconhecida. Isso daqui, ó, é um pequeno absurdo. Eu imaginei que aqui todo mundo faz um churrasquinho de final de ano, etc., não é? E aí eu entrei no site do ECAD, porque tudo que você for fazer de festas, etc., você precisa recolher a contribuição lá do ECAD. Aí eu fiz uma simulação. Então, não sei se dá para vocês enxergarem direitinho aí, mas tem aqui, ó. Tipo de usuário. É um evento eventual. A classificação aqui é uma festa de um evento geral. A subclassificação é uma festa... o baile sem cobrança. É uma festa que a gente faz em casa, né? Forma de utilização mecânica, ou seja, as musiquinhas colocadas lá na vitrolinha. Área de sonorização. Eu coloquei uma área comum, 250 metros, um terreno que qualquer um tem, não é? Coloquei ainda o meu município lá, Bertolândia, porque se fosse um outro lugar aí, poderia ser um pouquinho mais caro. Olha a minha festinha, o tanto que eles queriam cobrar aqui, ó. R$ 1.436 para eu fazer um churrasquinho. Quantos gatos eu não compro com esse dinheiro aí para fazer churrasco? Não é absurdo? Para eu fazer um churrasquinho, isso é um churrasquinho, sem cobrança, sem nada. Se você cobrar, se você fizer aí um bailinho, alguma coisa que tenha ingresso, etc., aí o bicho pega. Isso eu fiz questão de tirar um print disso aqui que eu fiz ontem para mostrar para vocês o absurdo que isso é. E a gente não, muita gente não sabe disso. Muita gente não sabe desses abusos. Aí então aqui agora a gente vai passar para uma parte um pouco mais legal, que é soluções, né? As soluções. Então nós temos soluções de software livre, por exemplo, né? Então a gente tem soluções de software livre. Eu represento uma distribuição chamada Ubuntu, né, que é um software, um sistema operacional, e esse sistema operacional ele é livre, open source, todo mundo pode utilizar ele à vontade, né, eu não preciso de me preocupar com licenças, eu não preciso de me preocupar em estar gastando além do computador que eu já tenho, não é? Então aqui no caso de software, nós temos aqui para o nosso computador GNU Linux, que tem suite de aplicativos, né, que a gente tem programas de manipulação de imagens, e-mails, tudo, de maneira a não precisar de outros sistemas, né? Bacana, legal. Algumas pessoas começaram a verificar que esse caminho, legal, que esse caminho que a gente está trilhando, ele é meio que nefasto, ele é meio perigoso, então nós vamos mudar o esquema, né? Então nós temos aqui, e eu fiz uma listagem aqui de alguns dos produtos que existem hoje disponível aí no mercado, de mídias livres, que vocês não precisam se preocupar com ECAD, não precisa se preocupar com licença, não precisa se preocupar com nada, né? Então nós temos aqui o Jamendo. Alguém conhece o Jamendo? Então procura. Tá? Esse site aí é bacana, por quê? Porque ele reúne uma série de artistas
que colocam lá duas, três músicas, alguns colocam lá 15, 20 músicas, são artistas que são, a grande maioria, independentes, né? E eles colocam as músicas lá para o pessoal conhecer. E vocês podem baixar, podem ouvir, podem tocar na festinha, sem problema nenhum. Ah, eu vou fazer um evento e esse evento ele é comercial. Aí o bom senso diz que, bom, se eu vou ganhar dinheiro com o trabalho de alguém, nada mais justo do que eu também retribua. Essa é a diferença. Esse é o ponto que a gente gostaria de ter no nosso mundo, né? É de graça, então vai de graça. Ah, não, é cobrado, eu vou ganhar dinheiro, então eu vou compartilhar, né? Então eu vou dividir um pouco esse ganho que eu estou tendo com quem teve o trabalho de passar algumas horas ali gravando a música, etc. Né? Nós temos aqui notícia, a empresa Brasil de Comunicações coloca todas as suas notícias lá no site deles, lá vocês podem copiar e colocar no blog sem problema nenhum, sem correr risco de tomar um processo. Né? Imagens, todos esses que eu coloquei aqui são alguns, tá? São todos, né? Mas a gente tem aí imagens, vídeos, músicas que podem ser compartilhadas, podem ser utilizadas à vontade. O domínio público, que é aquilo que eu falei para vocês, aqueles velhinhos lá, depois de 70 anos, caem ali em domínio público. Então, lá no site do domínio público, vocês têm músicas, vocês têm texto, vocês têm vídeos, imagens, à vontade para utilizar. Tá? Livros, o Virtual Books também faz a mesma coisa. Como que o Virtual Books funciona? Ele funciona mais ou menos parecido com o Jamendo. Os escritores escrevem, né? E manda lá pro site. O pessoal pode baixar aquilo em PDF, pode ler, pode imprimir, pode, etc. Mas ele também tem a opção de você comprar o exemplar impresso. Então isso é legal. Porque eu imagino que as pessoas que criam, eles querem ter um retorno financeiro, não é? Todo mundo quer isso. Assim como que o artista, que ele faz o disquinho dele, ele vende, legal, mas o artista que vende o disquinho dele, ele não ganha tanto vendendo o disco. Quem ganha são as distribuidoras, são as gravadoras, entendeu? O artista, ele pega uma pequena parcela. O artista mesmo, com o que ele vai ganhar? Ele vai ganhar com shows.